Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. E galera, fica um aviso, o RZera TV tá fazendo um sorteio de um mouse e de um pad mouse gamer totalmente de graça. Então não tem por que não aproveitar e tentar ganhar, não é mesmo? Clica no link na descrição para participar do sorteio e garantir o seu mouse e o seu pad mouse gamer. Acabamos de ter a E3 2019, o maior evento gamer do ano, e fizemos a cobertura completa, com todas as conferências traduzidas em tempo real, diversos resumos, e trouxemos para vocês todas as grandes novidades da E3. E uma das novidades que trouxe o evento da Microsoft, a conferência da Xbox, foi uma nova cinematic de Cyberpunk 2077, que inclusive trouxe o Keanu Reeves pro palco da E3, cara. Foi um momento foda muito demais. Foda, foi simplesmente impressionante. Tivemos a data oficial de lançamento de Cyberpunk 2077, e também o jogo já está disponível para pré-compra, então já pode ir lá correr para garantir o seu jogo, que, mano, provavelmente vai ser do caralho. Mas olha, falando em caralho e falando em Cyberpunk 2077, meu amigo, não foi só de notícia boa que tá Cyberpunk 2077 rolando, porque tá rolando uma polêmica bem pesada que tem tudo a ver com caralho. Vamos explicar por quê. Galera, quem falou que vocês vão lá na central agora, eu e o White vamos explicar que polêmica é essa que tá rolando de trozobas, né, em Cyberpunk 2077, que tá deixando os fãs putos, mano. Os caras tão loucos, tão chorando, e eu consigo entender, velho. Bizarro, mas eu consigo entender. Pois é, Lion, a gente... É só a central mesmo pra falar de rola, né? A gente gosta de fazer esses vídeos bizarros, que nem aquele do PlayStation, eu lembro, que o cara roubou o PlayStation, comprou pesando no Hortifruti. E deu certo. Agora a gente vai falar das rolas de Cyberpunk e a gente vai mostrar pra vocês a polêmica que tá rolando com o jogo, cara. A galera consegue arrumar polêmica com qualquer coisa, velho. Com qualquer coisa. A galera chora pra tudo, velho. Só que, tipo, estranhamente eu consigo entender, mas também não acho que tá certo. Eu vou explicar pra vocês, olha só. O que aconteceu foi que a Nvidia divulgou, né, no site dela, uma publicidade de Ray Tracing, aquela nova tecnologia de iluminação e reflexo e sombra, tá. E aí eles divulgaram uma imagem de Cyberpunk 2077, uma imagem diferenciada, mostrando os gráficos, bonitinho e tudo mais. E qual que é o problema? Nessa imagem, a gente tem numa parede ali ao fundo uma publicidade. Nessa publicidade a gente tem aí um painel de bebida chamada Chromanticure e whatever. E aí a gente tem uma imagem, né, de uma mulher consumindo a bebida. Só que o problema é, se você dá um zoom na imagem, você vai ver que essa mulher, esta mulher, meu amigo, tem uma trozoba, tem uma caralha tem enorme. Tem um caralhão ali, mano. E aí, o que aconteceu? Se você lê o anúncio diz Mix It Up, que é tipo, traduzido para português, seria tipo, misture tudo, misture geral, misture ele. E aí a gente tem embaixo 16 sabores que você amaria misturar. E aí, meu amigo, o que você tem? Você tem uma mina com uma trozoba no meio das pernas e um anúncio dizendo misture tudo. O que você acha que aconteceu? Deu muito choro. Depois que essa imagem saiu, um monte de gente foi em diversos fóruns, foi no Twitter e começaram a descer o cacete na CD Projekt Red, falando que eles não estão representando os transgêneros de maneira correta, que isso é uma publicidade ofensiva para a comunidade LGBT, e tipo, estão reclamando porque a publicidade, né, tem a mina ali com a trozoba. E assim, eu acho que o maior problema não é nem a trozoba, não é nem a caralha, é que a caralha tá dura, mano, dá pra ver que tá dura. Nossa, dá pra ver as veias ali, ó, praticamente, velho. Dá pra ver que tá duraça, tá ligado? Aí, tipo, a galera ficou puta, porque você tem um Mix It Up, que é tipo, misture tudo, você tem um trans de pau duro, e tá numa publicidade, velho. Eu consigo entender porque estão reclamando, mas eu não concordo, velho. Uhum. Eu acho que o jogo tá correto em fazer o que ele quiser. Eu acho que tá correto botar a piroca ali. A publicidade ficou engraçada. Isso aqui pra mim foi uma piada, velho. Uhum. Isso aqui, eu tô considerando isso aqui uma piada. Uhum. Então, eu gostei, particularmente. Eu acho que não tem problema nenhum tá no jogo isso. Mano, misture. Aí tem uma porra de uma mulher com uma pirocona dura. Isso aqui tá ótimo, mano. O jogo tá fazendo certinho. Se eu tô jogando essa porra e eu vejo isso, eu vou ficar dando risada por 10 minutos aqui. Então, eu acho que tá totalmente correto. O desenvolvedor, ele tem que botar essas coisas mesmo. Porque o jogo, ele já foi feito pra mostrar como seria no futuro. A visão da CD do futuro, né, Lion? Uhum. Então, a gente tá em 2077 nesse game, onde o corpo já não é uma coisa tão sagrada. Onde as pessoas trocam braço, trocam perna,
colocam, viram robôs. A gente nem sabe se isso aqui é uma mulher mesmo. Pode ser um robô com uma piroca. Sim. O jogo tá retratando isso, dizendo que o corpo não tem mais... não tem mais valor. As pessoas estão um pouco se fudendo pra isso. Elas têm modificações. Então eu acho que nos dias atuais, se tivesse uma propaganda na rua com isso aqui, aí eu não concordaria. Mas a gente tá falando de um jogo fictício, no futuro, onde a CD tá colocando a visão dela. Ponto. A CD já falou várias vezes que nessa perspectiva deles, o corpo já é banal, né? A galera já não tá nem aí pro corpo deles, eles modificam, faz o que quiser, ninguém tá nem aí. Porque... a proposta é que nesse mundo, o que realmente deixa as pessoas doidas é a tecnologia, é a implementação de ciborgues, coisas assim. Então é o que você falou, cara, se bobear, eu nem considerei isso, mas se bobear, isso daí é um robô, velho. Daí se bobear, nem é uma mulher, só parece uma mulher, mas é um homem, tá ligado? A gente não sabe, mas o visual e a proposta da propaganda Mixer Up realmente dá a ter outra... E eu concordo com você, cara, eu acho que é uma piada, tá ligado? Acho que é só uma zoeira de CD Projekt Red, que por sinal é bem engraçada. Só que... eu acho que essa propaganda está literalmente, ironicamente, à frente do nosso tempo, tá ligado? Sim, assim, futuro, né? Exato, porque olha só, em 2077, eu, honestamente, eu imagino que uma propaganda dessas seria normal. Eu super imagino em 2077, sabe? Tipo, 50 anos aqui no futuro, o trans andar na rua e, tipo, olhar pro, a galera olhar pro trans e pensar, ah, mais uma pessoa normal. Tipo, hoje em dia você ainda tem um nível de preconceito, tanto com a galera LGBT, quanto, sei lá, mano, até galera de cor ainda tem certo preconceito, entende? E eu imagino que em 2077 a galera realmente já vai tá foda-se, já vai ter um nível de respeito que tá todo mundo cagando pra cada um, tá ligado? Tipo, ah, você é homem, mulher, preto, branco, gay, hétero, a galera vai tá nem aí mesmo. Eu acho que com esse universo a galera não tá nem aí pra corpos, a galera quer saber de tecnologia, faz total sentido você poder fazer uma propaganda zoando isso, tá ligado? Falando mix it up. E... por isso que eu consigo entender a CD Projekt Red, eu acho que tá certo mesmo, eu acho que essa propaganda tá à frente do nosso tempo. Eu acho que nós vendo isso daqui, pode parecer muito absurdo pra diversas pessoas. Eu acho que eu consigo compreender a comunidade LGBT ficar revoltada e falar que isso é ofensivo. Porque isso daqui não é uma propaganda pra 2019, velho, nem 2030, é 2070 mesmo, mano, 2070, 2080, tá ligado? E sim. É o que você falou, eu acho que os desenvolvedores têm que ter a liberdade de colocar isso. Por quê? Eles não estão fazendo uma publicidade tipo, ah, você já matou um trans hoje? Ah, você já desceu uma lampadada num gay hoje? Não, é tipo literalmente uma piada zoando pelo fato de que eles vivem no futuro que a galera tá cagando pro corpo, velho. Não é uma coisa agressiva de ódio ou negativa. Sim. É uma piada, é uma zoeira. É tipo o que fizeram com o Kratos agora há pouco. O criador do Kratos falou que ele era bi, sexual, e a galera começou a hatear. Tipo, mano, qual o problema? Se o desenvolvedor quer colocar o personagem bi, trans, homem, mulher, foda-se. É a visão criativa dele. E eu acho também que a galera tá reclamando, mas vamos pegar outros jogos aqui lá, pegar coisas bem simples, como, por exemplo, GTA, que você atropela as pessoas. É. Então, tipo, se não pode retratar um trans numa propaganda em 2077, num jogo que a gente nem sabe se é humano, então... ficar atropelando pessoas no GTA é de boa? É. Ah, e ficar matando civis no Modern Warfare também é de boa? Então, assim, acho que tá tendo muito choro, velho. São só jogos. São jogos retratando a visão do criador, sabe? A gente tem N jogos fictícios, cara. N jogos, cara, fazendo coisas absurdas, roubando, matando. Só o fato de matar já num jogo já é uma coisa pesada. Uhum. E tão reclamando a porra da piroca na propaganda? Pelo amor de Deus, velho. Eu acho que você falou tudo, cara. É tanta coisa pra reclamar e tão reclamando da porra da piroca, né? Oi, aquele caso do Kratos era zoeira, tá ligado? O cara nem tava falando sério. Sim. Era só uma zoeira. Imagina se fosse de verdade, tá ligado? Ah, então... tem no Overwatch esse caso, né? Muita gente hateou. A Tracer sendo gay, o soldado depois sendo gay. É o que eu falei, cara. Eu acho que só essa propaganda é uma propaganda de 2077. Hoje em dia, não bate. A galera vai chorar, a galera vai reclamar. Mas acho que vai soltar o sentido no futuro. E na moral, velho... se a gente... mas ninguém tá falando da atualidade, né? Exato, mas... mano... se a gente pegasse essa propaganda e tratasse de maneira natural, nós estaríamos tecnicamente evoluindo, tá ligado? Pra você ver, a partir do momento que a gente tá tendo que debater sobre essa propaganda e ter esse choro por causa da propaganda, mostra o quão fútil... nós ainda somos em 2019, quão besta a gente é, tá ligado? Era pra gente tá olhando pra isso e rindo, zoando, que nem a CD Projekt Red fez. Mas não, a galera tá reclamando, entende? Isso aqui não vai estragar o brilho do jogo, essa polêmica aqui não vai deixar das pessoas comprar o jogo por causa disso aqui. Tipo,
tem que ser uma coisa muito merda. Eles têm que colocar pay to win no jogo, tá ligado? Sim. Pra ninguém comprar o jogo. Mas isso aqui, velho, pelo amor de Deus, isso aqui não vai afetar em nada. Eu acho que é choro. Uhum. A galera tem que começar a perceber que isso aqui é um jogo só. E começar a jogar, né? É. Não vamos jogar videogame, porra. E de maneira alguma, cara, isso é ofensivo, agressivo, negativo, velho. Isso aí é uma zoeira, uma piada do futuro, velho. Eu acho que de maneira alguma isso ofende uma pessoa. Se uma pessoa tá se sentindo ofendida, velho, o problema tá sendo você, tá ligado? Porque você tem que entender que isso é uma coisa natural. A gente não zoa, tipo, não faz piada de português, faz piada de loira... Faz piada do caralho A4, então... Sim. Entendeu? Isso daqui é uma piada também, velho. A gente tem que tentar... Eu sou a favor de qualquer tipo de piada, velho. Qualquer tipo de piada. Piada, pra mim, sempre alguém vai ficar ofendido, cara. Uhum. Isso daí eu concordo com você, cara. Acho que é mais é choro. Eu espero que a CD Projekt Red não volte atrás, velho. Que eles continuem putões e façam o que eles quiserem. E deixem essas zoeiras mesmo. Vocês tinham que ficar felizes que o jogo sai em abril, velho. Isso sim. Pô, a gente tem que falar de coisa boa. Vamos falar do Keanu Reeves, cara. Vamos falar da data de lançamento, cara. Vamos falar da edição de colecionador que é do caralho. Tem muita coisa boa em Cyberpunk, cara. Eu tô hypado pra caralho, mal posso esperar. Mas o que vocês acham sobre esse debate, essa polêmica de Cyberpunk com a caralha? Deixa a sua opinião nos comentários. Quero ver o que vocês pensam dessa rolon aqui que tá aparecendo na publicidade. Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nossos uploads, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!